Aleluia. Que Deus abençoe. Que Deus abençoe. Jesus, te amo muito. Te amo muito. Te amo muito. Hanadim 말씀, Filipenses 1장, 2장 13절. A palavra de Deus é Filipenses 2:13. 너희 안에 행하시는 이는 하나님이시니 자기 기쁘신 뜻을 위해 우리로 소원을 두고 행하게 하시느니라. Pois é Deus quem efetua em vocês tanto querer quanto realizar de acordo com a boa vontade dele. 여러분, 하나님은 여러분을 향해 소원이 있습니다. Sabe, Deus tem vontade em cada de vocês. 하나님이 가지신 위대한 소원을 우리 마음속에 두고 그 여러분의 마음속에 비전과 꿈과 열망을 하나님이 갖게 하셔서 하나님의 소원을 이루게 하십니다. Ele tem desejo a partir de cada de vocês, projeto, plano, e por causa disso você, ele quer que você assim fortaleça na fé e que determine para que o desejo dele através da sua vida se efetue. 성령이 오시면 위대한 하늘의 꿈을 꾸게 하십니다. Quando o Espírito Santo veio, ele ajuda para que o desejo de Deus se realize através da sua vida. 여름을 통해 수많은 영혼을 주님께로 인도하는 소원을 갖게 하십니다. E ele quer que você também tenha o desejo que através de sua vida de você muitos sejam salvos. 그 소원을 이루고 우리가 천국에 가서 하나님 얼굴을 뵐 수 있기를 바랍니다. E eu profetizo que você consiga atender o desejo dele e que vá quando for ao reino você consiga ver diante dele. 하나님 여러분을 기대하고 있습니다. Ele conta com você. 여러분이 하나님의 소원을 갖게 되면 어떤 어려운 역경도 이기게 됩니다. Quando você possui a vontade dele como sua vontade, qualquer impedimento e dificuldade você conseguirá vencer. 저희 어머니는 딸 둘을 낳고 그래 한국에서는 딸만 낳으면은요. 옛날에는 그냥 집에서 쫓겨냈어요. Minha mãe teve duas filhas e pela tradição coreana, quando não consegue gerar o filho homem, é expulsa de casa. Isso na época da minha mãe. 예, 그런데 우리 어머니가 obrigado. Oh, obrigado. 우리 어머니가 딸 둘 낳고 쫓겨나게 생겼는데 그때 우리 아버지가 아, 당신이 예, 쫓겨나면 죽을 거 아니냐 죽을 것보다는 하나님 앞에 가서 예수님 믿자 하나님 믿자 그렇게 얘기했어요. Então, ela pegou a mala dela e saiu de casa, né? Porque a sogra atormentava que por causa de você uma nora que não é fértil para gerar filho, então nossa família vai ser cortada a geração. Então ela saiu e meu pai foi atrás dela dizendo: "Olha, eu sei que você vai morrer, mas antes de morrer vamos tentar última tentativa, que é aceitar Jesus. Vamos na igreja." E levou à igreja. 그래서 우리 어머니가 교회 전도받아 갔습니다. Então ela foi chegou à igreja por causa do marido, né? 근데 교회 가서 예배를 드리다가 사무엘상 1장 한나가 아이가 없어서 분이나 때문에 격동함을 받았습니다. Então ela no primeiro dia que ela chegou, ela ouviu a pregação de Samuel 1, que a Ana também tinha esse problema de não conseguir gerar nenhum filho, né? E que ela estava então clamando a Deus. 그러다가 하나님 성전에 가서 울며 매달려서 기도해서 하나님이 응답해서 낳은 아들이 사무엘입니다. Então a Ana orava e depois ela gerou quem? A Samuel, não é? E ela ouviu essa pregação. 그래서 우리 어머니가 아, 성경에 나 같은 여인도 있구나. Ah, então ela reconheceu. Puxa, existe alguém como eu na Bíblia? 아, 내가 기도하면 하나님이 아들 주시겠구나. Ah, então se eu orar, Deus vai me dar filho também. 그래서 하나님 앞에 열심히 기도했으면 하나님 아들 주시면 한나가 사무엘을 바쳤듯이 내가 아들을 주시면 하나님께 목사로 바치겠습니다. E ela também tá, eu vou ser como Ana, assim como Ana entregou Samuel para consagrar como servo de Deus. Eu também, se o Senhor me der homem, filho homem, eu vou consagrá-lo para o Senhor, para na sua obra. 그 기도 후에 내가 태어난 것입니다. Então eu nasci por causa dessa oração da minha mãe. Aleluia. Aleluia. 근데 요즘은 한국의 아들보다 딸들을 더 좋아합니다. Mas hoje em dia na Coreia dá preferência às filhas do que filho homem. 저는 딸만 셋 낳았습니다. Sabe por quê? Eu tenho só três filhas. 큰 딸이 32살입니다. A minha filha mais velha tem 32 anos de idade.
피아노 박사학위가 받았어요. Ela está fazendo PhD de piano. 제 나이가 내년이면 60입니다. Ano que vem vou completar 60 anos de idade. 내 머리 염색했기 때문에 젊어 보입니다. Eu aparento jovem por causa que eu tingi o cabelo de preto. 근데 우리 어머니가 저를 너는 하나님께 바친 아들이다 그렇게 얘기했습니다. E minha mãe desde eu quando era pequeno falava: "Olha, você foi consagrado para Deus, tá? Você é de Deus." 근데 제가 어릴 때 뭘 잘못 주워 먹어 가지고 갓난아기 때 죽게 생겼습니다. E quando muito bebê eu acho que coloquei alguma coisa na boca e quase morri, eu sofri muito. 그래서 저는 물도 아무것도 젖도 먹지 못하고 죽어가고 있었습니다. 일주일 동안 울면서. Por uma semana eu entrei em jejum, não podia nem engolir água, nem mamar, então estava realmente morrendo. Um bebê, uma semana sem comer, sem beber, imagine. 그래서 우리 어머니가 우리 어머니도 그 나를 안고 하나님 성전에 가서 아무것도 먹지 않고 하나님 이 아이와 나가 죽겠습니다. 같이 죽겠습니다. 그래서. E sabe o que minha mãe fez? Me pegou no colo, levou na igreja e disse para Deus: "Eu não comerei e não beberei enquanto que o Senhor não curar esse meu filho, eu morrerei junto", ela disse. 하나님, 내 생명 가져가시고 내 아들 살려 주세요. 이렇게 얘기했습니다. E ela disse: "Senhor, me leva, mas salva o meu filho." 그 어머니 눈에서 눈물 콧물이 툭툭툭 내 얼굴에 온 몸에 떨어졌습니다. Então as lágrimas dela chorando em prantos, né, e caía no meu rosto. 하나님이 그 눈물의 기도를 들으시고 나를 살려 주셨습니다. Mas Deus ouviu essa oração com prantos da minha mãe e me salvou. 나는 어머니의 기도로 살아난 사람입니다. Me curou, então eu estou vivendo por causa das orações da minha mãe. 우리 어머니는 하루에 5시간 기도했습니다. E mãe costumava orar 5 horas por dia. 한국에는 새벽 기도가 있습니다. Na Coreia existe o culto chamado culto da madrugada. 새벽 기도부터 열심히 하루 종일 5시간을 기도합니다. Ela todos os dias ia no culto da madrugada às 5 da manhã e ora 5 horas consecutivamente. 근데 내가 고등학교 2학년 때 예수님을 만났습니다. Quando estava no colégio, seria antes da universidade, no segundo grau, eu encontrei Jesus em pessoa. 어머니가 나를 너는 앞으로 목사 될 사람이다 얘기했어요. Porque minha mãe sempre me dizia: "Você vai ser pastor, você vai ser pastor." 열심히 성경을 읽게 했습니다. Então ela me forçava a ler Bíblia. 난 성경 읽기 싫은데 너는 목사 돼야 되니까 성경 읽어야 된다. Eu não gostava de ler a Bíblia, mas como minha mãe insiste: "Você vai ser pastor, então leia." Então eu em obediência eu lia, mas não com prazer. 난 기도하기 싫은데 억지로 목 끌고 가서 교회당에서 엄마가 기도시켰습니다. E eu não gostava de orar, mas ela me forçava, me levava na igreja e me obrigava a orar. 너는 목사의 길을 가야 된다. Porque o seu caminho é de pastor. Ela disse: "Não, 안 갈 거야. 엄마가 약속했지. 나는 약속하지 않았어." E eu ficava bravo com ela. É a senhora que prometeu a Deus, não eu. A senhora não me perguntou minha opinião. A senhora fez isso à sua própria. Não quero, não quero. Não, 안 갈 거야. Não, não, eu não vou ser pastor, eu não quero a igreja, eu dizia assim. Ah, 그런데 고등학교 2학년 quando estava no segundo grau do colégio. 학생회 수련회 마지막 날 내가 거듭났습니다. Era um avivamento que foi um retiro da igreja que eu fui lá, eu nasci de novo. 성령을 받고 회개했습니다. Eu recebi o Espírito Santo e eu chorava, arrependendo-me dos meus pecados. 예수님을 만나고 회개했습니다. Eu encontrei Jesus em pessoa e eu comecei a entrar em pranto e arrependendo dos meus pecados. 성경책을 눈물로 콧물로 다 적셨습니다. Você sabe que a minha Bíblia ficou molhada de tantas lágrimas, tantas lágrimas. 그리고 내가 내 인생을 나를 위해 십자가에 피 흘리신 예수님을 위해 다 바치겠다고 약속했습니다. E eu aí naquele momento, naquela noite, eu me consagrei eu mesma para Deus. Eu entreguei minha vida para Jesus. 어머니의 약속이 아닌 이제 나의 약속으로 내 일생을 하나님께 바쳤습니다. Não era mais a promessa de minha mãe, era minha promessa, eu me entregando propriamente para o Senhor Jesus. Aleluia. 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 어머니의 기도 때문입니다. É, mas a origem, o básico disso é a intercessão da minha mãe que me fez agir assim. 내가 예수님 만나고 거듭나서 목사로 바치겠다니 우리 어머니가 얼마나 기뻐했는지 모릅니다. Quando eu disse isso para minha mãe pulou de alegria. 근데 그 어머니가 얼마 전에 제가 고등학교 3학년 1년 후에 고혈압으로 세상을 떠났습니다. Mas após um ano ela morre de pressão alta. 그때 어머니 나이가 48입니다. Ela só tinha 48 anos de idade. 나의 나이는 19살이었습니다. E eu tinha 19 anos de idade.
verdade. 하늘이 다 무너지는 것 같았어. Parecia que o mundo desmoronou em cima de mim. 하나님, 우리 어머니 살려주세요. E eu dizia, Pai, salva minha mãe. 하나님이 살아계시면 살려주세요. Se Deus é vivo, então salva, cura minha mãe, reaviva minha mãe. 그렇지만 어머니는 살아나지 않았습니다. Mas minha mãe não reavivava. 나는 그 어머니 시체 옆에서 막 뒹굴었습니다. 하나님 살려달라. E no cadáver dela, eu me colocava em cima dela, eu me enrolava em cima dela. 그로부터 나는 고생이 시작됐습니다. E a partir desse momento, a minha vida se tornou terrível de sofrimento. 어머니가 죽고 난 다음에 우리 아버지는 정신이 이상해졌습니다. Depois que minha mãe faleceu, meu pai começou a enlouquecer. 내 아버지 동생은 다 뿔뿔이 흩어져서 친척 집에 얹혀서 살게 됐습니다. E meus irmãos, minha irmã, cada foi para canto, seria cada foi levado para parentes, para, né, cada parente cuidar. 하나님, 우리 예수님 잘 믿는데 왜 우리에게 이런 환난과 고난이 닥칩니까? 막 원망했습니다. E eu ficava com assim, ressentimento, muito revoltado. Se nós cremos bem a Deus, nós aceitamos, por que que uma coisa terrível acontece em nossa família? Eu dizia. 매일 아침 바닷가에 나가서 막 기도하면서 하나님 내 갈 길 인도해 주십시오 기도했습니다. E eu ia na praia onde não havia ninguém e eu levava, eu chorava dizendo, Deus me orienta, eu não sei para onde ir, me orienta, eu orava. 1년을 그렇게 했습니다. Por ano eu fiz isso. 내 마음속에 소원이 있었습니다. E eu tinha desejo lá no interior. 어머니의 소원이 내 소원이었습니다. Porque o desejo da minha mãe era meu desejo. 하나님의 일을 하는 것입니다. É me servir na obra de Deus. 수많은 영혼을 주님께 인도하는 것입니다. Eu quero trazer muitas almas para Jesus. 우리 어머니가 가졌던 나를 향해 가졌던 그 소원은 하나님이 주신 것이었습니다. Então esse desejo eu sei que Deus transferiu da minha mãe para mim. 우리 어머니는 내 머리에 손 얹고 하나님 이 아들 세계를 다니며 복음 전하는 목사가 되게 해달라고 기도했습니다. Porque todos os dias no culto da madrugada minha mãe impunha a mão em cima da minha cabeça dizendo que este meu filho seja servo indo para o mundo inteiro a pregar a palavra do Senhor. 우리 집은 굉장히 가난했습니다. Porque minha casa era pobre demais. 그렇지만 하나님이 가난한 우리 집에서 우리 어머니까지 돌아가시고 아버지까지 정신이 이상이 되어버린 그 가운데서 하나님이 내가 소원을 갖고 하나님 살아계시면 내 소원을 이루어 달라고 기도할 때 하나님이 우리 가정을 회복시키기 시작했습니다. Então a gente era pobre. Minha mãe morreu de repente. Meu pai enlouquecendo. Cada na casa de parente. Mas após alguns anos e eu orando, intercedendo, a mão de Deus começou a agir na nossa família. 1년 후에 흩어졌던 가족들이 다 왔습니다. Após ano, todos os irmãos que estavam espalhados nos parentes voltaram a unir. 저기 우리 큰 누님이 계십니다. Aí está minha irmã mais velha. 한번 일어나 보십시오. Pode levantar. 우리 누나가 이 모든 간증을 다 듣고 Olha só, 있습니다. Ela é minha irmã mais velha. 저 큰 누나는 나에게는 어머니와 같은 사람입니다. Ela é uma segunda mãe para mim. 일부 예배 때 우리 큰 누나가 간증했습니다. É, no culto anterior, ela que testemunhou. 어머니의 기도가 우리 큰 누나를 만들었습니다. É, a intercessão da minha mãe também transformou a vida dela. 어머니의 기도가 나를 이 자리에 서게 했습니다. E a oração da minha mãe fez com que eu estivesse aqui no púlpito diante de vocês. 저는 그 후로 하나님 앞에 열심히 기도했습니다. 할렐루야. Então, aleluia. E eu continuava a orar. 나는 고통과 아픔이 올 때마다 어머니가 보고 싶을 때마다 하나님 성전에 가서 기도했습니다. E eu tinha muita saudade da minha mãe. E eu ia sempre para a igreja, toda vez que sentia falta dela, pedindo orientação de Deus na minha vida. 어머니의 소원, 어머니의 꿈이 나를 통해 이루어지기를 원합니다, 하나님. Porque eu dizia assim que o sonho da minha mãe, a visão da minha mãe, que seja então feita através da minha vida, ó Deus. 난 낙심하지 않게 해주십시오. Me ajuda para que eu não fique deprimido, Senhor. 나 어머니 기도대로 세계를 다니며 복음 전하는 위대한 목사 되게 해주십시오. Porque eu quero servir como canal de bênção para o mundo inteiro, falar do Senhor Jesus para as pessoas. 하나님 앞에 눈물로 기도 많이 했습니다. E eu orei muito, chorei muito também. 대학을 나왔습니다. Quando me formei na universidade. 대학원을 나왔습니다.
Eu me formei no mestrado. 대학원을 두 개 하고 석사 두 개를 땄습니다. E eu fiz dois mestrados. 미국에 가서 박사 코스를 했습니다. E em Estados Unidos eu fiz o PhD. 내 돈으로 공부하는 건 하나도 없었습니다. Eu nunca gastei um tostão para esse estudo. 기도할 때마다 하나님이 다 채워주셨습니다. Toda vez que eu orava, a mão grande de Deus completava todo o custo dos estudos através de alguém. 하나님이 다 채워주셨습니다. Deus completou, proveu. 저기 내 아내가 있습니다. 한번 일어나 보십시오. Pode levantar. 내 아내가 그동안 공부할 때 고생 많이 했습니다. Quando eu era ainda estudante mestrado PhD, ela sofreu muito. 저 아내가 들어오면서 우리 가정이 가난한 가정이 서서히 물질의 축복을 받기 시작했습니다. Quando a minha esposa casou-se comigo, minha família começou assim ficar próspera. 아내는 막 베풀어 주기를 좋아하는 사람. Ela gosta de dar para as pessoas dar. 하나님 베풀어 줄 때 채워 주시는 하나님이십니다. E toda vez que dá, Deus completa em dobro. 하나님께 바칠 때 하나님이 물질 축복 주실 것입니다. Quando você oferta com prazer a Deus, ele vai começar a te dar prosperidade. 여러분이 베풀어 구제하고 선교하면 하나님이 넘치게 채워 주실 것입니다. Quando você faz ação social, quando você oferta os dízimos em ofertas de agradecimento, Deus vai te derramar com bênçãos materiais. 저는 지금 로스앤젤레스에서 아주 큰 교회 목사가 되어 있습니다. Agora Deus me tornou pastor de uma igreja, uma das maiores de Los Angeles. 내 가정은 가난했습니다. Mas eu cresci numa família muito pobre. 어머니도 죽었습니다. Minha mãe faleceu. 우리 아버지는 소망이 없었습니다. Meu pai não podia contar com nada. 모든 형제들이 다 흩어졌습니다. Todos os irmãos em cada canto. 우리 가문의 사람들은 우리 아버지 망했다 그랬습니다. E todo o bairro começou a comentar que nossa família foi fracasso. 그러나 하나님의 위대한 소원과 하나님의 영광을 위해 기도할 때 하나님이 다 회복시켜 주셨습니다. Mas por causa da oração em nome de Jesus, Deus fez uma recuperação total na minha família. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. 하나님이 하셨습니다. Tudo Deus que fez tudo. 그리고 하나님께서는 우리 가문에서 내가 첫 번째 박사가 되게 했습니다. E Deus permitiu que eu me tornasse o primeiro PhD na nossa família. 우리 가문이 별 볼 일 없는 가문이니까. Porque nossa família não tinha nada do que se vangloriar. 박사가 아무도 없습니다. Não há nenhum PhD. 내가 박사가 되었고. E ele me colocou nesse lugar da liderança. 첫째 딸도 박사가 되고. E minha filha também é PhD. 피아노 박사. Ela é PhD em piano. 둘째 딸도 약학 박사. E a segunda é mestrado em farmácia. 셋째는 정치학 박사가 될 겁니다. E a terceira está estudando para fazer mestrado em política. 가문에서 최고로 만들어 주셨습니다. Então a nossa família agora está sendo honrado, respeitado. Aleluia. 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 하나님이 하셨습니다. Deus que está fazendo tudo isso. 저는 우리 조지 목사님 너무 가난하게 살았다는 얘기 들을 때마다 울면서 그렇습니다. 나도 그렇습니다. Toda vez que pastor Jorge fala da pobreza quando ele cresceu, eu me identifico tanto com ele. 가난해도 아파도. Porque mesmo que seja pobre e dói demais. 내 인생에 슬픔이 밀려와도. Mesmo que a tristeza vem me assim dominar. 하나님의 영광을 위하여. Se é para glorificar a Deus. 하나님 나를 사용해 주십시오. Então o Senhor me use. 하나님의 위한 위대한 소원을 갖게 해 주심을 감사합니다. E eu agradecia por eu ter esse desejo da expansão do reino. 하나님의 소원이 내 소원 되게 해 주십시오. Porque eu quero que seu desejo seja meu desejo. 이 세상에 수많은 잃어버린 영혼 하나님께서 나를 통해 오게 해 주 하나님께로 오게 해 주십시오. Através de mim que muitas almas perdidas sejam salvas. 이 기도를 조지 목사님 하실 때 하나님이 이렇게 조지 목사님을 높이시듯이 하나님이 나로 또한 높여 주셨습니다. Assim como pastor Jorge deve ter orado, então ele está honrando pastor Jorge. O mesmo aconteceu na minha vida. 나의 간절한 소원은 이것입니다. 나의 일생을 통해 수많은 영혼들이 예수님께 돌아오는 것입니다. Ainda esse desejo, esse paixão arde em meu coração para que muitas almas sejam salvas através da minha vida. 나의 일생을 통해 예수님의 이름만 드러나기를 원합니다. Eu quero que através de mim somente o nome poderoso de Jesus seja glorificado. 내 인생 끝나는 날 우리 하나님 앞에 우리 주님 앞에 서는 날 내가 상 받기를 원합니다. Eu quero ser recompensado. O dia que eu vou ficar diante dos pés do Senhor Jesus, eu realmente quero ser recompensado. 마지막 이 지구에 일어날 대부흥의 때 내가 하나님 앞에 쓰임 받는
하나님의 종이 되게 해 주십시오. Eu sempre orava, eu quero ser servo que neste mundo quase finalizando com avivamento, quero ser dos servos sendo usados como canal, como instrumento de Deus. 하나님을 향해 위대한 꿈을 가지십시오. Então eu quero que vocês tenham esse sonho, visão divino diante do diante de Deus e diante do mundo. 저는 요셉을 생각할 때마다 눈물 많이 흘립니다. Quando eu penso no José da Bíblia, eu choro. 형들에 의해 팔려갔지만 Ele foi vendido pelos irmãos. 고생도 많이 했습니다. Ele sofreu demais. 종살이 했습니다. Ele ficou escravo. 그렇지만 그가 총리가 되었을 때 해와 달과 11별이 자기에게 전하는 꿈이 마침내 이루어졌습니다. Mas quando ele saiu, ele se torna governador do Egito. Então a visão e o sonho que ele teve quando juventude se tornou realidade. 요셉은 그렇게 고생했지만 하나님이 주신 꿈을 가졌기에 위대한 사람이 되었습니다. Por causa que ele manteve firme naquela visão e sonho que Deus lhe deu, Deus realmente torna isso uma realidade da vida dele. 애굽 땅에서 최고로 높여 주셨습니다. E ele então foi honrado na terra do Egito. 자기 가족을 다 살렸습니다. E ele trouxe a família, todos os irmãos que o venderam, pagou com amor a atitude deles e salvou toda a família. 자기를 팔았던 원수 같은 형들 다 용서했습니다. E ele perdoou os irmãos que o venderam como escravo. 하나님의 꿈을 가진 사람은 이렇게 위대한 사람입니다. Sabe quando você tem a visão, o sonho de Deus se torna realmente homem honrado nessa terra. 내 가슴에 하늘의 꿈을 주신 우리 어머니께 감사합니다. E eu agradeço para minha mãe porque ela transmitiu esse sonho de Deus para mim, o desejo divino para mim. 내 가슴에 이 놀라운 하늘의 꿈을 주신 하나님께 감사합니다. E eu agradeço a Deus porque ele continuou me dando, me ardendo com esse desejo dele. 꿈이 있는 사람은 쓰러져도 다시 일어납니다. Quando você tem sonho, quando você possui essa visão, mesmo que você caia, tropeça, você levanta na hora. 아무리 삶이 역경과 환경이 어렵고 힘들어도 다시 일어나게 되는 것입니다. Quando você tem impedimentos, dificuldades na vida, mas você consegue levantar de novo e ser vitorioso. 그 모든 역경을 뚫고 하나님 앞에 승리자로 서게 될 줄 믿습니다. Eu profetizo que cada de vocês sejam mais que vencedor nessa vida, vencendo impedimentos, dificuldades em nome de Jesus. 할렐루야. 할렐루야. 여러분 하늘의 꿈을 가지기를 원하시면 아멘하십시오. Se você quer possuir essa visão do reino dos céus, diga amém. 하늘의 꿈을 갖기 원하면 일어나십시오. E se você quer possuir essa visão e aplicar na sua vida, levante-se do lugar. 두 손을 드십시오. E ergam as tuas mãos para o céu. 하나님 내 인생을 하나님께 바칩니다. Diga assim: Pai, eu entrego minha vida ao Senhor. 내 마음에 하나님의 소원을 갖게 해 주십시오. Pai, que eu possua o desejo mesmo do seu, Senhor. 나를 위해 십자가 지신 예수님. Jesus Cristo que assumiu todos os meus pecados no meu lugar. O Senhor Jesus é meu rei. O Senhor Jesus é meu rei. 내 모든 죄를 사해 주십시오. E perdoa todas as minhas falhas e iniquidades. Perdoa todas as minhas falhas. 나의 인생의 주인이 되어 주십시오. E que o Senhor seja dono único da minha vida. Senhor seja dono único da minha vida. 예수님을 위한 위대한 꿈을 갖게 해 주십시오. E que eu quero possuir a visão, o sonho divino, Senhor. Quero possuir o sonho, a visão divina, Senhor. 예수님을 높이는 사람 되게 해 주십시오. E eu quero exaltar apenas o teu nome, Senhor. 하나님 나에게 물질의 축복을 주십시오. E pedimos também a prosperidade na minha vida, Senhor. 하나님의 영광을 위해 쓰게 하여 주십시오. E que eu use esta riqueza na obra do Senhor. Que use essa riqueza para a obra do Senhor. 나로 하여금 영향력 있는 사람이 되게 해 주십시오. E que eu influencie positivamente no mundo. Que eu influencie positivamente no mundo. 수많은 영혼을 주님께로 인도하게 해 주십시오. E eu quero ser usado para introduzir almas perdidas diante dos pés de Jesus. 거룩한 삶을 살게 하여 주십시오. Eu quero viver uma vida santa, limpa, Senhor. Aleluia. 거룩한 하나님의 사람으로 우리 주님 앞에 서게 해 주십시오. E eu quero estar diante do Senhor recebendo recompensa pelas obras que através de mim o Senhor vai fazer. 예수님 이름으로 기도드립니다. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Em nome de Jesus.
Em nome de Jesus, amém. Aleluia. 하나님이 여러분을 받으셨습니다. Deus recebeu essa oração. 여러분 위대한 꿈을 가지고 일어나십시오. Então possua a visão. 하나님이 여러분의 인생을 책임지실 것입니다. E ele responsabilizará pela sua vida. 하나님이 여러분을 영광스럽게 하실 것입니다. E você glorificará ele e ele te honrará na terra. 이제부터 주님의 영광을 위해 사십시오. E através de hoje você viva para glorificar apenas o nome dele. 하나님이 함께 하실 것입니다. E Deus estará contigo. Amém. Gina, eu posso pedir ao pastor Pac para fazer duas orações. A primeira oração, quem sabe tem alguém aqui, feche os olhos um minutinho, que ainda não orou entregando a vida nas mãos de Jesus. Fez esta oração agora, mas não tomou uma posição de se entregar nas mãos de Jesus. Que breve pede, possamos ter um batismo ali no caixa d'água. Vai ter da mocidade no sábado e no domingo. Você quer receber Jesus agora? Você quer reconciliar-se com Ele? Sai do seu lugar e vem aqui no altar. Vem aqui hoje. Vem aqui no altar. Pede licença aí onde você está. Vem sozinho, vem com seu irmão, vem com seu amigo. Vem cá. Depois eu tenho outro convite a fazer. Pede licença, se Deus está te chamando, vem cá. Eu estou com vergonha, vou esperar alguém ir. Não, vem do jeito que você está. Aleluia. Eu sei que tem pessoas, Deus está falando comigo que tem pessoas que estão aqui. Se morrerem agora, vão para o inferno. Vença essa timidez e vem aqui no altar. Ajude seu irmão, ajude seu amigo. Fala, vamos lá hoje. Eu sei que tem pessoas que estão lutando. Eu sinto que há uma luta espiritual. Feche os olhos e olhe. Em nome de Jesus, Senhor, liberta, quebra cadeias. Quebra cadeia agora, Senhor. Se tem alguém aqui que o Senhor trouxe para a salvação, está lutando, liberta essa vida agora. Estou dizendo que tem pessoa aqui que Deus está chamando. Quando Deus fala com a gente, Ele fala claro. Não resista ao Espírito Santo. Ele quer falar. 나는 고등학교 1학년 때까지 교회 나갔지만 머리로 믿었습니다. 머리로 만난 예수였어요. Naquele dia que eu nasci de novo, eu aceitava Jesus só de cabeça. 가슴으로 예수님을 영접한 것은 고등학교 2학년 때였습니다. Mas eu não sabia receber Jesus de coração. 여러분, 이 시간 예수님을 가슴으로 받아들이기 원하는 분 한번 나오십시오. Então aqueles que querem receber Jesus de coração, tem mais pessoas. 입술이 아니라 내 가슴으로 예수님 영접하기 원하시는 분. Não é só pela boca superficialmente, mas com seu coração. É o convite do Senhor Jesus. 감사합니다. Obrigado. 보라, 지금이 구원받을 만한 때요. 지금이 은혜의 날이라. Agora que é tempo da graça, é agora tempo da salvação. 사람들 앞에 나를 시인하면 나도 천사들 앞에 너희를 시인하리라 했습니다. Quando você realmente admite diante das pessoas, eu também te admitirei no reino. Tem um rapaz que Deus está chamando, um jovem, um rapaz que Deus está chamando hoje. 성령의 기름 부음이 있을 것입니다. Então haverá unção do Espírito Santo em você. Deus falou comigo claramente que tem um jovem aqui que Deus tem falado com ele. Não resista. Eu não temos esse costume. Deus está falando para ter um jovem que ele chamou esse rapaz para ele. Aleluia. Deixa claro. Aleluia. Não é possível fugir de Jesus. Ele te ama muito. Ele ama você. Às vezes a gente tenta resistir. Vocês que me conhecem sabem que eu não faço isso todo domingo. Deus me deu essa palavra que tinha eles aqui. Vamos estender as mãos para eles, vamos estender. Diga assim: Senhor Jesus, estas vidas são tuas, hoje e para sempre. Amém? Glória a Deus, e mais dos aplausos de Jesus. Glória a Deus, glória a Deus. Eu tenho uma segunda chamada aqui que eu vou pedir o pastor Pac para orar. Preste atenção, que aí eu vou chamar a Dina aqui depois que ela acabar de orar. Acompanhe esses conselheiros ali depois, na hora que terminar a oração. Glória a Deus. Santo, santo.
Você pode acompanhar esses conselheiros naquela sala para anotar o seu nome, dar uma Bíblia de presente. Eu vou pedir ao pastor Paco fazer uma oração. Quem aqui? Vocês viram que o meu testemunho é parecido com o dele, da minha vida. Quem aqui hoje, sinceramente, você é pobre? Você é pobre. E você sabe que só Deus para mudar suas histórias. Eu não estou dizendo você que tem um pai, que o pai paga a faculdade, que tem uma vida estabilizada financeira. Eu estou dizendo você que sabe que é pobre, como eu era na minha mocidade, que tive que vender um paletó meu para pagar a faculdade. Você que sabe, e que chegou a hora de você tomar uma posição para você ajudar a sua família a enriquecer-se. Sair você, dizer assim: Deus, eu, pode me dar dinheiro que eu vou ajudar a minha família. Tá? Você pode me dar. Eu testemunho para você que a primeira coisa que aconteceu na minha vida, quando eu passei num concurso público, que eu recebi 10 vezes mais do que eu recebi, a primeira coisa, primeiro ato, eu falei com minha mãe: pode parar de lavar roupa na casa dos outros. Tirei minha mãe daquele lote que ela morava e levei minha mãe para um lugar onde ela podia ter uma vida digna. Você quer? Sai do seu lugar e vem aqui no altar. Eu quero. Não é prosperidade para comprar moto agora, não. Para comprar Kawasaki, BMW. É para você ajudar a sua família, para ajudar na obra de Deus. Você ser cabeça, dono de oficina, dono de salão de beleza, dono de farmácia, dono de boutique, dono de loja de peças, de moto, dono de loja de carro. Você sair da cauda e dizer: Deus, muda a minha sorte, Deus. Chega mais perto, vocês que estão vindo, chegue mais perto. Você quer deixar de ser cauda? Eu vou pedir ao pastor Pac que a mesma unção que Deus derramou na vida dele, a mesma unção que estava sobre seus familiares, sobre sua irmã, sobre a sua geração, a Dina também. A Dina é uma mulher próspera. Ela veio e está procurando uma empresa brasileira que vende minério, para comprar minério para a China. Você quer? Vem aqui no altar. Se Deus está te chamando, vem cá no altar. Glória a Deus. Ele pode orar. Orar, ele vai impor as mãos. Ok. Ok. Então pode descer, pode como ele quiser. Vai orando aí, enquanto cão vai ministrando libertação. Se Deus, de repente a sua noite é hoje, o seu dia é hoje, o dia da sua, de Deus olhar para você e dizer: eu vou fazer de você um José, eu vou te dar dinheiro, eu vou te dar. De repente Deus vai fazer isso com você hoje. Amanhã começa uma nova etapa na sua vida. Vai orando, vai orando. Vou me vender por um simples prazer que vem e logo se vai. Se em apuros eu me encontrar, mas na jornada me cansei. Eu estou pedindo as coreanas para saírem no meio de vocês aqui também. Olha aí, ó. Aleluia! Não vou trocar. Que malai! A minha herança. Olha aí. Por lentilhas. Oh, Deus! Não vou trocar.
Os conselheiros, Tote, os conselheiros orando pelas pessoas, os diáconos, pastores. Vamos ministrar a unção, Alex. Vamos orar durante lá, ó. Lá de lá. Conselheiros orando. Lá de lá. Deus, abre a janela sobre esses jovens, Deus. Deus, abre a janela. Oh, Deus. Abre a janela do céu, Senhor. Dá tua bênção financeira, Deus. Para ele ajudar, Senhor, a Geralda. Oh, Deus. Deus é o melhor para mim. Deus, eles querem dar uma casa própria para a mãe. Sei que posso estar.